realizar sonhos. Bora conhecer os ganhadores do dia 28 de julho do Totolec Show. No Giro da Sorte tivemos 15 ganhadores, cada um levando R$2.000. Entre eles estão Antônio Alexandre de Menezes, que comprou na Regional Leste. Maria Lúcia Matos da Silva, que comprou na Regional Caucaia. Elvide de Souza Barbosa, que comprou na Regional Aquirás. E Letícia Gonçalves Costa, que comprou na Regional Baturité. Comprando o Totolec, próxima semana pode ser você. Bora lá conhecer quem ganhou no terceiro prêmio, uma moto CG 160 Start. Claro que é zero de verdade. Tô aqui com ele, o seu Raimundo Nonato. Ele é lá de Maracanaú, comprou na Regional Siqueira e já está com a chave em mãos. Tudo bem, seu Raimundo? Tudo bem. E aí, como é que foi a alegria de ganhar essa moto? Bom, chegou na hora certa. Qual é a dica de sorte para quem ainda não comprou? É só comprar. Bora conhecer quem ganhou no segundo prêmio? Uma moto CG 160 Start, 0 km. A Rita Maria já está aqui comigo. Ela é lá do bairro Parque Dois Irmãos, comprou na Regional José Walter. Já está com a chave em mãos. Tudo bem, Rita? Tudo bem. E a partir de agora, como é que vai ficar, hein? Vou ficar muito feliz, né, com esse prêmio. Vai continuar comprando? Vou sim. Qual é a dica para quem ainda não comprou? Continue comprando, acredite que um dia você consegue. E chegou a hora de fazer a alegria e a mudança de vida aqui no bairro Barroso. A Regional é São Cristóvão e quem tá feliz? Ele, Edísio Francisco de Souza. Tudo bem, seu Edísio? Tudo bem, graças a Deus. Que maravilha. E quais são os planos agora para esse prêmio? Vou ajudar os filhos e o que... O restante vou depositar no banco, depois é que eu vou pensar o que devo fazer. O seu Edísio ganhou R$200.000, mas calma, pera. Seu Edísio, o senhor comprou mais de uma cartela? Eu comprei 4 cartelas. Comprou 4? Digo, viu? 4 cartelas do Totolec Show, colocou aí no nome dele, não é isso? Isso, pra que elas? Aí, ó. E aí, por conta disso, ele tá levando mais R$30.000. Que coisa boa, hein? É uma benção, né? É uma maravilha. Maravilha. É, então vamos corrigir, né? Ele ganhou R$200.000? Não, ele ganhou R$230.000. Quem também quer ganhar tem que fazer o quê, seu Edísio? É comprar e não insistir e não desistir. Comprar mais de uma, né? E comprar mais de uma, porque aí aparece os 30 mil. Chegou a hora de realizar os sonhos do seu Edísio Francisco, do bairro Barroso, que comprou na Regional São Cristóvão. Olha o cheque no valor de R$200.000, pode receber, seu Edísio. Seu Edísio, ó, garantiu mais de uma cartela? Tá levando o prêmio extra, parabéns e palmas, que ele merece. É isso.